comprei um satsuma que há mais de 10 anos não é ligado. O dono inventou que ia arrumar o carro aos poucos, mas acabou que não arrumou e o carro só foi piorando. E ele decidiu vender o carro para mim. E hoje nós vamos ver se esse carro pelo menos funciona. E foi dito que o carro estava aqui perto de onde a gente colhe morangos. Eu acho que é aquele ali. Vejamos como está a situação dele. Olhando assim por alto, até que não parece que tá tão ruim. Tá com bastante ferrugem, mas é uma ferrugem que é mais aparente, não algo tão estrutural. Como vocês podem perceber, tem algumas peças dele por aqui. Aqui dentro do carro parece que tá tudo ok. Tá faltando o relógio, eu acho que essa versão aqui tinha relógio. Um triângulo, problema menos para passar na inspeção. Porta-malas não tem nada, mas eu vou colocar o triângulo aqui. Ele realmente parece que foi desistindo do carro e tudo. E o carro no início não tinha tanto problema. Se eu não estou errado, no início o carro só tinha problema, eu acho que na bomba d'água. Inclusive, eu devia ter comprado uma antes de vir. Vou colocar algumas pecinhas que tá fácil de colocar aqui. Não sei como essa roda veio parar aqui, mas tudo bem. E agora eu vou precisar do meu kit de mecânico. Não é muita coisa, mas eu trouxe óleo, fluido do radiador, fluido de freio, uma maleta de ferramentas, um macaco e umas luzes pisca-pisca para decorar e ficar bonitinho. E acho que já vou usar o macaco. Talvez eu já podia ter trago a maleta, economizaria tempo. Uma coisa que eu tô pensando agora que eu acho que eu dei mancada, eu não sei se eu trouxe gasolina, não sei se esse carro tem. Tomara que tenha, senão eu vou ter que ir lá no Teimo para buscar, para fazer essa roda, porque se eu esquecer depois eu vou ficar em apuros. Muitos apuros. Para fazer essa porta também, porque eu acabei de colocar ela. Agora, depois de parafusada, a porta abre sem cair, isso é ótimo. Então, pelo menos a parte estética com as peças que a gente tem aqui tá feita. Abrindo o capô, eu vejo que parece que o motor não tá tão ruim. Tá faltando uma mangueira aqui em cima, mas ele tá embaixo do carro. Vamos ver o óleo. É, o óleo não tá tão ruim. Pra minha surpresa, o radiador tá consideravelmente cheio, mas eu vou colocar a mangueira. Os fluidos de freio também não estão tão baixos. A embreagem não abaixou nada. Olha, pelo que eu leio dos rótulos, eu nunca vi que tinha uma validade, então não vejo por que trocar. E olha só quem tá aqui, aquela mangueira que tá faltando lá em cima. Vou aproveitar, já vou parafusar essa mangueira. E agora que eu tô vendo, esse lado do radiador tá solto. Eu acho que só ligar o carro parado não ia ter nenhum problema, mas se eu começasse a andar com ele, com o radiador solto, provavelmente ele ia soltar. E aí eu ia tomar um baita de um susto. Agora tá preso. E assim, eu acho que apesar de todas as coisas que esse carro tá com problema, pelo menos ele não parece ter nada de elétrica. Se ele tivesse de elétrica, isso seria complicado. O maior problema de elétrica que ele tava aqui era que a bateria tava fora do lugar. De resto, não parece ter nada solto. Parece que, pelo menos por fora, o motor tá joia. Não sei se esse carro vai ligar, até porque se ele não ligar de primeira, é compreensível. O carro tem anos que não liga. Tá bom, pelo menos a bateria tá funcionando. E olha só, ele tá com o tanque cheio de gasolina. Eu fico me perguntando, será que o dono dele encheu o tanque? Quase certeza que não ia parar o carro aqui com o tanque cheio. Vamos ver se ele liga. Ai, a bomba d'água. Não, a bomba d'água dele tá emperrada. Eu desliguei ele porque esse barulho tá uma tristeza. Esse barulho da correia é extremamente irritante. Mas eu tenho uma hipótese. Talvez o alternador tá mal ajustado. Eu estava certo, o alternador dele tava ruim. Pode ser que mesmo assim, eu ainda ajustando, o barulho continue. Aí é realmente a bomba d'água. Aí antes que eu ia me esquecendo, colocar as luzinhas pra testar pra ver se a elétrica dele tá boa. Meio que fica muito bonitinho. As luzinhas assim de primeira elas ligam. O problema era a regulagem da correia mesmo, então não vai precisar trocar a bomba d'água. Após anos parado. Olha, claro, precisa de uma regulagem, tudo, deve ter coisa pra trocar, mas olha, ele tá funcionando perfeitamente. Agora eu vou parar com essa bobeira, não tenho visão nenhuma com o capô aberto. Acho que eu vou dar uma volta aqui na estrada de terra mesmo. Não vou sair pra rodovia não. Ele tá sem placa. O carro tem poucos minutos que voltou a funcionar. Tá rodando até que maciozinho. Olha, eu não me arrependi. Foi um bom negócio. Até pelo preço que eu paguei, que não foi tão alto. Vou parar ele aqui. Vou chamar o guincho e vou levar ele pra casa. E agora funcionando, ele até parece mais feliz.